Yuri, lembre-se que na semana passada nós tivemos uma terceira notícia que não foi lida. Então, se você puder começar com ela, por favor. Ah, começa, começa. Então é a terceira. Ênfase no notícia, nós temos uma notícia sobre o horóscopo. Eu vou seguir aqui ó, a orientação de dicção do nosso editor-chefe. Então. Anitta faz 29 anos. Descubra as previsões astrológicas para a cantora. Puta merda. Não, continua, por favor. Tipo, não é nem pra nós, é pra Anitta. Amor na revolução solar de Anitta. No amor, um possível par teria de estar sintonizado com as metas da cantora. Porra. No shit, Sherlock. Caso não esteja, simplesmente não vai rolar. Não é só com a Anitta isso, é com absolutamente todo mundo. Cara, nesse país. Pô, eu achei que a Anitta ia gostar disse, do encostado que não trabalha, não estuda, não achei que ia gostar de alguém que não tem nada a ver com ela, que não tem os mesmos sonhos, os mesmos objetivos. Exato. Eu achei o negócio da Revolução Solar, que os proletários estão tomando a mancha solar, é isso o negócio? Eu não entendi. Eles estão tomando os meios de produção. É os átomos de hidrogênio, né? Sonhos e sensibilidades neste ano novo. Outro signo que vai estar muito presente no mapa da Revolução Solar é Peixes. O que você tem a ver com a Anitta? Eu quero saber da Anitta. Ano novo, a gente já tá em abril, cara. Família na Revolução Solar de Anitta, tá? O Sol na casa 4, a casa do lar e da família, vai sinalizar a importância da volta ao lar ou do contato com a família depois de intensas atividades. Cara, mas se a casa 4 é do lar, o que é a casa 3, 2 e 1? É o A casa das drogas, do puteiro, da jogatina. Nem tudo eu ensino de graça. É um condomínio fechado. Pra agora quem é quiser senhora, um mapa astral mais detalhado... Não é mercenário, é minha profissão. Como místico, astrólogo. É, eu preciso ganhar a vida, né? Como é que a mulher falava? Eu sou catedrático. Ele é catedrático na Umbanda e na... Como é que é? No candomblé. Quiromancia. Isso. Quiropraxia, seu ignorante. Não, porque quiropraxia é o cara que estrala a sua coluna. Acabou da Anitta, tá? Vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Mal olhado, quebranto. Se você não sabe o que é quebranto, espere, porque eu também não sei, a gente vai descobrir junto. É o quebranto tabu. Contrário do consertanto. Em olho gordo. Benzedeira, que sou eu, ensina como reconhecer. Vamos ver. Benzedeira? Como uma benzedeira? Vamos pular a introdução. Vamos pular introdução. É com os batinhos da tua cara. Não tem nenhuma. Mal olhado! Não, pode ir. Mal olhado ou quebranto? Nem todo mal olhado é lançado com a intenção de prejudicar. Mas sempre digo que não existe inveja branca. Como o povo fala por aí. É possível agir desta maneira sem ter consciência. Sabe quando você chega maravilhosa em uma festa cheia de luz, tipo, você pendura as luzinhas assim. É o Yuri com essas bostas de luzinhas. Cheia de luz. E o pessoal não para de elogiar. Você está correndo o risco de pegar olho gordo. Porém, com o campo áurico equilibrado. É uma conjuntivite aí, ó. O que é o campo áurico equilibrado? Certamente sua proteção estará em dia. Campo áurico é plantação de ouro, Bruno, que eles plantam. É o seguinte, o quebranto é a inveja não intencionada, quando a pessoa não te deseja mal. Agora, o mal olhado... É lançado propositalmente, chamado... Não, peraí, então eu fiz tudo errado. O mal olhado aqui é o quebranto. O mal olhado, tá bom, então o mal olhado, quando é sem querer, é o olho gordo.
já o mal olhado, quando é proposital, é chamado de quebranto. Tô confuso. E a benzedeira, eu, sim, explica que pode ser direcionado através de magias e feitiços. Como ela joga D&D igual eu. Beribecanta tabanta, beribecanta tabanta. O Yuri, o Diego Lima falou tabanta. Assim, lê logo o horóscopo de Ares pra eu ir dormir. Puta, eu vou ficar devendo, não tem horóscopo hoje. Tem, claro que tem. Eu, mas ela tem teste pra saber se você tá com mal olhado. Isso é importante. Opa, preciso. É. Teste pra saber se você tá com mal olhado. Você vai no oculista. Vamos lá. Coloque um pouco de água em um prato, depois pingue uma gota de azeite nessa água. Se a gota se espalhar na água, a pessoa sofre de mal olhado. Mas azeite não espalha na água, nunca. Então nunca ninguém vai sofrer de mal olhado. Espalha, é química básica. É se o azeite se espalhar na água, você comprou azeite falsificado. Se você pingar uma gotinha de detergente, que é emulsificador, aí vai espalhar. Teste com carvão. Ele tá de sacana, tá trolando, tipo, pintar a cara com carvão. Coloque um pedaço de carvão em uma panela com água. Mas é carvão mineral ou vegetal? Tem uma diferença. É vegetal, enorme. É vegetal. Como é que você sabe? Como é que você sabe? Eu sou especialista. Porque é caro carvão de mineral. Você também pode usar a cabeça de um frósforo queimado. Se o carvão ou o frósforo afundar, é um bom sinal. Frósforo. Caso flutue, a pessoa ou criança, que criança não é pessoa, está sofrendo de mal olhado. Teste com ovo. Não é o que eu estou pensando. Coloque o seu ovo numa panela com água fervendo. Coloque o ovo numa água. Os pais devem passar um ovo cru pelo corpo da criança recitando o Pai Nosso. Um ovo cru? Vai provavelmente fechar. Depois deve se colocá-lo quebrado em uma tigela embaixo do travesseiro. Nossa senhora, imagina, meleca. E deixar durante a noite. De manhã, se a clara estiver nublado, não vai ter mais clara, vai estar tudo espalhado na cama. A criança está com mal olhado. Caralho, tudo isso, velho. A criança não é uma pessoa. Esses são os dois. Não. Segundo quem escreveu, não. Ah, tem também uns sintomas aqui de você tá sobre quebrando ou mal olhado, ó. O que você deseja não dá certo. Vai, checa só, espia. Sua casa e objetos pessoais sofrem constante deterioração ou quebram o tempo todo. Chama deterioração normal, né? Você sente cansaço sem motivo, fadiga constante. Ou chama sedentarismo. O relâmpago calabresa, tá? É bom você procurar a benzedeira aí, hein? Tem pessoas por perto. Que perguntam muito sobre sua vida e você é um constante de fofoca. Sofre de pesadelos, vive uma montanha russa de sentimentos, né? Isso chama bipolar. Ou esquizofrenia. Sente falta de apetite, falta de ficar só. Não, falta de apetite, por problemas, tá tranquilo. Então. Passa por problemas pessoais. Tipo, Acabou. Você tá com problemas pessoais, você tá com dívida, não vai no banco renegociar, não. Vai na benzedeira. Sentimento de insegurança, ansiedade, bloqueios. Ou seja, se você é um ser humano normal... Você está sob efeito de mal olhado e quebranto. Então faça o teste do óleo e dos ovos. E joga depois... azeite na água. Isso, joga azeite com ovo e esfrega na cara, não lembro aqui. Se você quiser. Com carvão. Bota um carvão. Vai na Dona Zeca. Quando eu era criança, quando a minha tia cismava que eu tava com quebranto, levava na Dona Zeca. A Dona Zeca tava um crucifixo, ficava fazendo. Tem uma oração aqui para espantar mal olhado. Aí a gente começava a bocejar com um bafo ruim. As benzedeiras foram as primeiras ASMR. Tá, mas vamos aí na oração aí, vamos lá. Ah, então, ó, coloca um copo d'água em cima do monitor aí.
Vou botar aqui, peraí. Coloca aí, coloca aí. Pronto. Coloca aí. O meu é água tônica. Isso é, isso. Eu já vou colocar a garrafinha d'água aqui, que daí já dá mais benzimento. Tem uma garrafinha de uísque ali também. Yuri. Em nome do pai, da mãe... Pai da mãe? Qual é a graça? Eu nem comecei a ler o negócio. Em nome do pai e da mãe. Em nome do pai, da mãe, do filho e do Espírito Santo. Ah, bom. Do fogo, da terra, da água e do ar. Eu quebro todas as palavras ditas, não ditas e malditas. Eu quebro todas as palavras ditas, não ditas e malditas. Eu quebro todas as palavras ditas, não... Deus derrame todas as bênçãos. Que Santo Antônio traga força para caminhar e destruir todas as suas demandas e mal-olhadas. Que o prestígio, o amor e a boa sorte prevaleçam diante de todos os nossos e inimigos. E o Choquito também. Que a estrada abra a frente. Que o vento sopre levemente. Não, se o cara é navegador, o vento tem que soprar forte. Que o sol brilhe novamente. Que a chuva traga fertilidade. Eu benzo na cura emocional, no corpo e na alma. E até que os encontremos de novo nessa sagrada terra, vamos amar, acolher e cuidar. Salve a ancestralidade, salve Pai João de Camargo. Quem é Pai João de Camargo? Não faço a menor ideia. É aquele cantor, é o João de Camargo e Luciano. E Santo Antônio, parecendo... Santa Catarina, Santa Bárbara. Jorge, isso está parecendo o voto do impeachment da Dilma, isso aí? Agora toma, agora acabou. Agora toma um gole da sua água. Tome um gole. Pronto, de água. Tá livre do mal-olhado. Se começar a sentir um mal-olhado de novo, é só voltar pra esse episódio do Groselha, põe a água de novo. Isso. Ou assistam esta rapidinha aqui, que isso aqui virou um episódio do Pai Yuri. Assistam.